E aí, galera? Se você perceber que eu tô com a voz meio estranha, né? Não é nada demais. O que eu queria dizer aqui é que finalmente consertaram um erro muito grande. Como eu tava dizendo, consertaram um erro muito grande do Poco, que é aquela skin do Poco Seresteiro. Aquela skin era um visual épico que não tinha pin nem ícone de jogador. Aí aconteceu basicamente o seguinte: finalmente consertaram um erro, que colocaram reação em um pin. Quer dizer, finalmente colocaram um ícone de jogador em um pin, que antes era tipo a skin do Poco Pirata, visual que não tinha nem pin, nem ícone de jogador. Mas agora finalmente consertaram isso, agora ele tem pin e ícone de jogador. Só queria estar falando isso pra vocês, né? Então, tchau.